Se você já assistiu algum filme de dinossauro, você percebeu que eles fazem um barulho específico, tipo esse aqui, ó. Mas se os dinossauros viveram há milhões de anos atrás, como que os cientistas sabem o som que eles faziam? Na verdade, eles não sabiam, mas eles utilizaram um método para tentar chegar no suposto som. Eles olharam os parentes vivos mais próximos dos dinossauros, como aves, crocodilos e outros répteis. E assim levantaram algumas hipóteses de como a estrutura vocal dos dinossauros funcionava. Ou seja, o som dos dinossauros que nós escutamos nos filmes é apenas uma possibilidade.